Olá, eu sou a Nati e não vou acertar. Olá, sou a Ana Marques e vou tentar acertar. Olá, sou a Sofia e vou tentar. Olá, eu sou a Dete, sou a guarda-redes. Maria Martins e vou acertar no ângulo. Eu sou a Kátia Morgado e vou acertar no ângulo. Olá, o meu nome é Poupas Marques e vou meter a bola no ângulo para os poupíssimos. Olá, sou Miguel Assumido e vou tentar acertar com a bola no ângulo. E eu vou tentar acertar no ângulo. Eu acho que também eu vou tentar acertar com a bola no ângulo. Olá, eu sou a Jani, tenho 24 anos e vou acertar ali no ângulo.